Olá, alunos de Estatística 1. Voltamos com mais uma aula sobre o projeto computacional 2, A Ruína do Apostador. E agora nós vamos falar de uma dúvida que tem sido frequente entre os alunos, que é como gerar gráficos para as simulações. Bom, então, de novo, nós voltamos ao problema da ruína do apostador. E nesse problema, nós temos ali uma pessoa que começa com o saldo inicial e, com o passar do tempo, ela tem uma probabilidade P de ganhar. Ganhar significa acrescentar mais um no saldo dela. Nesse caso, ela passaria de R$ 2 para R$ 3. Ou uma probabilidade 1 menos P de perder. E se ela perder, ela subtrai R$ 1 do saldo atual dela. No nosso caso, passando de R$ 2 para R$ 1, tá? Esse laboratório, ele tem um apoio de planilhas, cujos links estão nessas tabelas aqui, tá certo? Tem que tomar cuidado que, se você tentar clicar diretamente no link, você não vai conseguir fazer o link funcionar, porque o HTML está em várias linhas. Então, para que ele funcione corretamente, você tem que selecionar o link e copiar e colar no seu navegador, tá bom? Muito bem. Então, o que que a gente vai ver nesses dois exercícios desse laboratório aqui? O primeiro exercício é o exercício 4, que é como é que eu posso gerar cinco simulações, cada uma com 10 passos, saldo inicial de R$ 10 e probabilidade de 50% de vitória, tá? Como é que eu vou gerar o gráfico dessas cinco simulações? Bem, essencialmente, o que a gente vai ter agora é um painel, é uma primeira aba onde vai ter um painel onde eu vou colocar todas as informações referentes a essa simulação. Então, eu vou colocar ali a probabilidade de vitória. Depois, abaixo, eu vou colocar o saldo inicial. Vou colocar. E ali, para finalizar, a gente vai ter o ganho, né? Quanto é que foi obtido de ganho nessa simulação, e o saldo final. Esses dois últimos valores são obtidos após a elaboração da simulação, tá? Isso era no exercício 3, quando a gente tinha apenas uma simulação. Agora, não basta apenas esses dois valores, ganhos e saldo final. A gente vai precisar de um gráfico e a gente vai ver daqui a pouquinho o porquê, tá? Para construir esse gráfico, então a gente está numa primeira aba que chama Parâmetros de Configuração. A gente vai criar uma segunda aba, que é a Configuração 1, e nessa segunda aba a gente vai ter isso aqui, ó. O que que é isso aqui agora? Cada coluna dessa aba vai ser uma simulação. Então, por exemplo, a coluna C ali tem os valores referentes à primeira simulação. A coluna D vai ter os valores referentes à segunda simulação. Repara que eu coloquei ali na coluna B, um indicador dizendo para a gente o que que significa cada um dos valores, cada linha que eu tenho ali. Por exemplo, na linha C6, né? Ali na célula C6, eu tenho o valor 10. Só que repara aqui, na linha D6, na célula D6, na célula E6, na F6 e G6, todos os valores são iguais a 10. Por quê? Porque isso é o saldo inicial. Então, essa linha representa, na verdade, o saldo inicial, tá? Na linha de baixo, eu já não tenho o mesmo valor para todas as simulações. Por quê? Porque agora eu vou ter o efeito do valor aleatório dizendo se eu vou ganhar ou perder, tá? Como é que eu faço esse processo de ganhar ou perder? Eu vou usar um comando que a gente vai aplicar tudo aquilo que a gente viu no laboratório anterior. Vamos lá, então. É esse comando aqui, ó. Primeiro, antes de chegar no comando, eu vou dizer para vocês que eu estou copiando o saldo inicial que está na outra aba, tá? Está na mesma planilha, mas está numa outra aba. Como é que eu fiz isso? Selecionei a célula, apertei igual, né? E fui lá, cliquei lá na parâmetros config, que é a outra aba, e fui lá naquela planilha e selecionei a célula C3 e dei Enter. Ao fazer isso, ele copiou o valor que estava na célula C3 da aba Parâmetros Config para a célula dessa outra aba, e aí consegui colocar o saldo inicial para todo mundo. Eu fiz exatamente isso, tá? Detalhe, repara o seguinte, ó, antes de eu dar Enter,
Eu apertei F4, né? Por quê? Porque aí automaticamente ele põe esse cifrão na coluna C, né? E na linha 3. E com isso ele fixa o valor, tá? Ao fixar o valor, eu posso arrastar esse valor para toda a linha. Então eu vou ter na mesma linha várias cópias do igual parâmetros config 1, cifrão C, cifrão 3, tá? Entendido como é que eu construí o valor inicial dessas simulações? Vamos passar agora para o próximo passo, que é, dado um processo aleatório, eu digo se eu vou ganhar ou perder, se eu vou aumentar ou diminuir ou reduzir o meu saldo, tá? Então vamos lá, ó. Que é? A célula da linha de baixo está escrito ali, ó, if range menor igual parâmetros de config, cifrão ali, C2, cifrão 2, vírgula 1 mais C6, 1 menos 1 mais C6, tá? O que significa esse comando? Então vamos ler passo a passo esse comando. A primeira parte desse comando aqui, ó, eu tenho o range é menor igual que um certo valor. Que valor que ele é? Ele está olhando sempre para a célula C2, que está na outra aba, tá? Então eu vou olhar, eu vou gerar um valor aleatório, vou ver se esse valor aleatório é menor ou igual que meio, nesse caso aqui, tá? Se for menor ou igual a meio, o que que ele vai fazer? Ele vai fazer o if. Ele vai verificar que sendo verdadeiro esse if, ele faz 1 mais o valor da célula anterior, C6. Quem é a célula anterior? Tá ali, ó. É só olhar naquele pedacinho ali, era 10. Só que não é isso que está acontecendo, tá? Ele não está somando mais 1. Na verdade, eu estou com 9. Então, ele não gerou um valor menor igual a meio. Ele gerou um valor maior. Se ele gerou um valor maior, a condição lógica que está sendo testada é falsa. Então, se é falsa, eu vou fazer o quê? Eu vou aplicar o que vem no último campo ali, que é menos 1 mais C6. Automaticamente, então, ele vai pegar o meu saldo inicial e vai reduzir. Por que que ele está fazendo isso? Porque eu obtive um valor que significa derrota. Tá legal? Se você quiser, você pode arrastar esse comando para toda a célula, para toda a coluna e para todas as outras simulações, tá? E aí o próximo passo agora é fazer o seguinte: uma vez que você tem essa planilha, essa tabela totalmente formada nessa planilha, você pode selecionar todas as células ali com valores e vai no file e vai escolher um insert, tá? Escolher um insert especifica ali a opção chart. E automaticamente, quando você selecionar a opção chart, vai ter várias opções de gráficos. Você vai selecionar a opção com linha, tá? Eu botei aqui, além do que era automático, eu coloquei também um título nesse gráfico. Repara que cada linha desse gráfico é uma simulação, tá? E o tamanho da linha, se você olhar ali o eixo X, o eixo horizontal, você vai ver que tem uns números que correspondem ao número de passos, tá? Então, repetindo, cada linha é uma simulação e o tamanho dessa linha é o número de passos para cada uma das simulações. Tudo bem até aqui? Então, agora vamos fazer o seguinte, pessoal. Entendido como é que a gente constrói um gráfico com várias simulações, eu consegui, então, fazer aquilo que o pessoal estava tendo dificuldade, de gerar um gráfico com várias linhas, cada linha correspondendo a uma simulação e o tamanho da linha correspondendo ao número de passos, tá? O próximo passo agora é como é que eu faço a partir desse gráfico aí, né? Como é que eu posso construir um outro gráfico que também é importante, que é relativo ao saldo, né? Do que eu obtenho em cada simulação. Eu vou fazer um histograma baseado no saldo que eu estou obtendo para cada simulação, tá? Então, esse é o exercício 5. O que que eu vou fazer? Eu vou ter que fazer uma compilação do saldo final de cada simulação e aí eu vou ter que agrupar em classes. Por quê? Porque o saldo ele pode variar, né? No nosso caso ali, a gente começou com R$ 10, só que, na verdade, esse saldo pode ir para zero até 20, porque se eu perder, sempre em 10 passos eu vou de 10 para zero, que é a primeira classe ali, ó, tá vendo que tem um zero, ou eu posso sair de 10 e ir para 20, eu posso ganhar as 10 jogadas, os 10 passos, e nisso eu saio de 10 para 20, que é a última classe que a gente está vendo ali, tá?
Então a gente não pode querer mostrar o gráfico de um em um valor, né? De um, de dois, de três. A gente vai agrupar, aqui no caso, em quatro classes. Cada classe tem um tamanho de cinco valores, tá certo? E aí vai construir esse gráfico que a gente está vendo. Como é que a gente faz esse gráfico, tá? Então, para construir esse gráfico, eu vou precisar de um comando conte ifs, tá? Que ele vai fazer? Na verdade, o conte ifs, ele vai pegar um agrupamento de dados. Então, repara o seguinte, que o primeiro argumento desse comando ali é cifrão C, cifrão 16, dois pontinhos, cifrão G, cifrão 16. Então, eu estou dizendo ali, ó, pega tudo que está entre a coluna C e linha 16, até o que está entre a coluna G, até a linha 16, tá? Então, o que que eu vou fazer? Eu vou pegar esses valores e vou comparar com se o primeiro ali, no caso, o primeiro teste, eu vou verificar se esses valores estão maiores ou iguais a zero e menores ou iguais a 5, tá? Se esses valores dentro dessa área, dentro dessa região que eu delimitei ali, está entre 0 e 5, ele vai contar quantas vezes ou quantas ocorrências eu tenho, quantos valores eu tenho dentro desse limite aí que eu estabeleci, tá? Então, o que que ele vai fazer? Ele vai fazer o seguinte, ele vai percorrer ali, ó, tá vendo? Ó, da coluna C até a G, somente olhando a linha 16. E verifica quantos valores, quantas ocorrências eu tenho, tais que então, são valores maiores ou iguais a zero e menores ou iguais a 5, tá? Eu vou repetir esse processo também para 5 e 10, para 10 e 15 e para 15 e 20. Tá legal? Ao terminar esse processo, eu vou ter ali os valores 0, 3, 1, 1. E agora eu seleciono tudo isso daí, todas essas informações, vou lá no Insert, no menu superior, vou no Insert, seleciono a opção Chart. E automaticamente ele gera o gráfico para mim, tá? Então, pessoal, o grande truque aqui era usar o CONTIF para ele fazer essa contagem de quantos valores estão dentro de um certo intervalo, tá? Agora, a próxima pergunta que vai ficar para o próximo vídeo é: qual a relação entre o gráfico da distribuição dos saldos e a binomial, né? O que ocorre quando o número de simulações é grande? Isso eu não vou fazer. E quando o número de passos é grande? Também não vou fazer, eu vou deixar para vocês testarem. Mas para o próximo vídeo, eu vou mostrar como é que você pode estabelecer a relação entre o gráfico da distribuição dos saldos e a binomial. Muito obrigado pela sua atenção e um abraço. Tchau!